Oi, bem-vindas a mais um vídeo. E hoje eu vou contar um pouquinho como é que foi a nossa experiência e nosso processo da compra da casa aqui nos Estados Unidos, o financiamento da casa aqui nos Estados Unidos e como que, né, isso funcionou e como que tudo aconteceu pra gente. Há uns dias atrás eu postei um outro vídeo sobre planejamento financeiro, onde eu conto um pouco mais como que a gente se organiza financeiramente, orçamento doméstico, enfim, já tem uns outros vídeos aqui no canal sobre isso, vou deixar linkado no final para quem quiser entender um pouco melhor. Mas sempre que eu falo sobre isso, e desde que a gente se mudou pra cá, estamos nessa casa mais ou menos 8 meses, essa tem sido uma pergunta bem frequente, curiosidades de como funciona financiamento aqui nos Estados Unidos, como é que funcionou, como é que foi esse processo, né, de compra e, enfim, no nosso caso. Então, assim, só para deixar bem claro que eu tô contando a minha experiência, não quer dizer que seja o caso de todo mundo, não quer dizer que seja a única maneira de comprar uma casa, seja nos Estados Unidos ou seja em qualquer outro lugar do mundo. Eu sei que em outros lugares do mundo o processo é diferente, mas o vídeo é para contar a minha experiência e responder algumas perguntas sobre como foi o nosso processo de comprar uma casa aqui nos Estados Unidos. Então, para começar, que eu acho que uma compra de casa é uma casa, um apartamento, é um processo muito de longo prazo, né? Eu não ganhei um apartamento, não herdei um apartamento quando casei, ou então, sabe, não. Nada, assim, não teve nada que foi dado, né? Então, para mim e para o meu marido, para a gente comprar um apartamento, comprar uma casa, foi um processo de vários anos que teve muito planejamento por trás e, assim, a gente tinha que ser bem realístico com o que a gente queria versus o que o nosso dinheiro permitiria que a gente conquistasse. Uma pergunta que eu recebia muito quando a gente ainda estava morando na Inglaterra era: por que que a gente morava de aluguel? Por que que a gente nunca tinha comprado uma casa? Ah, mas vocês não acham que um apartamento em Londres seria um bom investimento? E assim, pra gente nunca foi. Nós sempre soubemos que a médio e longo prazo o futuro da nossa família seria aqui nos Estados Unidos. Comprar imóveis na Inglaterra é um processo muito difícil e muito caro. Os imóveis em Londres são extremamente caros e, no meu ponto de vista, não valem o que custam. Então, se a gente tivesse, mesmo se tivesse comprado alguma coisa com a intenção de ser um investimento para o futuro, tal, em certos momentos da nossa vida, quando nós chegamos a considerar isso e, né, investigar, vamos ver financiamento, taxa de juros e entrada e tal, o impacto que teria nos nossos planos futuros de comprar uma casa, que foi o que nós conseguimos fazer em 2018, seriam muito impactados, porque os valores são muito altos, então teria um impacto no nosso poder de compra futuro e teria um impacto no nosso fluxo de caixa, né? O dinheiro disponível a médio e longo prazo. Então, para a gente, nunca valeu a pena, mesmo a título de investimento, por causa disso. Então, para qualquer pessoa que já estudou um pouco, que já pesquisou sobre compra de imóveis e financiamentos, hipotecas e mortgages, entende que o financiamento, né? Você compra um imóvel no valor X e aí você tem uma taxa de juros, que é uma coisa que vai escalando ao longo dos anos. Então, o valor que você paga no final é assustadoramente maior do que o valor do imóvel propriamente dito. E os primeiros anos, os primeiros muitos anos do financiamento, você tá pagando taxas e impostos e não tá pagando o premium do valor do imóvel propriamente dito. Você não está pagando o financiamento, né? O imóvel, você tá pagando todos os extras, né? Você tá pagando tudo que tá ali incluído nas letrinhas pequenas do contrato. Então, por isso que às vezes muitas pessoas acham que, ah, não, vou comprar porque é um bom investimento, e você acaba ficando preso no investimento que, se você precisar daquele dinheiro, precisar daquele imóvel num curto, médio prazo, você não consegue recuperar o valor que você deu de entrada, o valor. Porque comprar uma casa, um apartamento, não é só o valor do imóvel ou o valor da entrada.
Tem todos os impostos extras, todas as taxas extras. Na Inglaterra ou em Londres, pelo menos, os imóveis que nós chegamos a olhar tinham, tem uma coisa que se chama, eu acho que o nome certo é Crown Tax ou Real Estate Crown, uma coisa assim, que basicamente é uma taxa extra que você paga para a monarquia, né, para o país, que equivale a, tipo, acho que na época quando a gente via era uma coisa assim, tipo, 6% do valor do imóvel. Então você tem que dar 20 ou 30% do valor total, você tem que ter isso, né, em cash, em dinheiro, para sequer qualificar para o financiamento, mais os 6% de taxa de alguma coisa, de stamp duty, de, não lembro qual era o termo correto, mas todos os custos de escritura, de advogado, de banco, de não sei o quê. Então, o montante inicial que você precisa ter para comprar aquele apartamento na Inglaterra, ou aquela casa em Londres, demoram muitas décadas para você conseguir recuperar. Então, para a gente, nunca valeu a pena investir na Inglaterra, investir em Londres por causa disso. Porque a gente sabia que não moraríamos lá para sempre e os nossos planos a médio e longo prazo eram vir para os Estados Unidos e conseguir comprar uma casa aqui. Então você tem que ser bem realista com a sua situação de vida. Eu não acho que compra da casa aqui nos Estados Unidos, principalmente que o mercado imobiliário é muito mais aquecido e financiamento é muito mais rápido. Muita gente compra, tipo, ah, é minha casa inicial, é só a casa que vai ser o pontapé e depois eu vendo, compro outra. Mercados tipo no Brasil, no Rio de Janeiro, isso não acontece. Mercados como na Inglaterra, isso não acontece. Então você tem que ter muita consciência da sua situação atual e se todo aquele investimento inicial, que vai demorar tanto tempo para você conseguir recuperar, se ele se encaixa com os seus planos de médio e longo prazo. Se você não tem filhos, mas pretende ter filhos, então aquele apartamento vai comportar filhos no futuro? Você tem algum outro plano, alguma outra coisa que você quer conquistar antes de se fixar e ter esse compromisso financeiro a longo prazo? Seja um estudo, terminar a faculdade, fazer um mestrado, seja uma viagem, você quer muito tirar um ano e passar um ano viajando, sabe, sem ter que se preocupar com as contas em casa. Então, assim, seja bem realista a sua situação atual e a sua situação curto, médio e longo prazo, porque o impacto financeiro da compra de um imóvel não é uma coisa que você consegue, sabe, se livrar e resolver rapidamente. Não é que nem comprar um carro, não é que nem alugar um apartamento, que por mais que você tenha que assinar um contrato, né, por, sei lá, um ano, é uma coisa que, enfim, não é uma coisa fixa. Então, você tem que ter muita consciência do que você quer agora, o que você quer no futuro e qual o impacto que aquela decisão pode ter no seu futuro. Mas então, voltando à nossa casa, à nossa compra da casa, aqui nos Estados Unidos, e eu sei que outros países são assim também, pós-recessão de 2008, 2009, hoje em dia, o primeiro passo que você precisa para sequer entrar num banco para conversar sobre financiamento, sobre hipoteca, você tem que ter 20% do valor total do imóvel que você quer comprar disponível em dinheiro para dar de entrada. Já teve épocas que bancos vendiam sem entrada nenhuma, vendia com 5%, com 10%, mas isso foi uma das coisas que levou à crise, à recessão de 2008, 2009. Então, que eu saiba, isso não existe mais. E nos casos onde bancos concordam com entradas menores que 20%, a taxa de juros é tão alta, tão ruim, que no longo prazo realmente não vale a pena. Vale mais a pena você esperar mais uns anos, juntar o dinheiro, para então poder conseguir um financiamento com condições melhores. E outra coisa importantíssima aqui nos Estados Unidos é o seu histórico financeiro, o seu histórico de crédito. Então, nós tivemos sorte, porque o meu marido é americano e ele, quando se mudou para a Inglaterra, muitos anos atrás, ele manteve
tudo dele aqui. Ele manteve plano de pensão, ele manteve conta em banco, ele manteve algumas assinaturas de tipo membros, de tipo membership profissional. Então ele manteve um histórico, né? Ele ainda estava gastando e mantendo dinheiro aqui. Depois a gente comprou um apartamento, então a gente continuava, né, recebendo o aluguel e pagando a hipoteca. Então ele manteve esse histórico muito saudável financeiro nos Estados Unidos, um histórico de crédito aqui. Então quando a gente chegou aqui, ele imediatamente conseguia se classificar para pedir um financiamento porque ele tinha esse histórico. Já eu não tinha histórico nenhum. Eu, assim, a princípio, eu não existia para o país, né? Em termos de banco, de financiamento. Eu ainda tinha a facilidade de declarar impostos. Desde que a gente se casou, a gente declara imposto conjunto aqui nos Estados Unidos. Então, eu tinha um pouquinho de um histórico que, né, a gente conseguiu mostrar para o banco para ser coassinante do financiamento e tal. Mas o que conta mesmo é o nome limpo na praça, é não ter nenhuma dívida, né? Não ter dívida de cartão de crédito, não ter crediário, financiamento de não sei o quê, e ter uma pontuação de crédito muito boa. Então, ele tinha isso, o que fez com que a gente conseguisse boas taxas de juros e conseguisse ser aprovado para o financiamento pelo banco sem nenhuma dificuldade. Então, a regrinha que os bancos geralmente dão, tanto aqui nos Estados Unidos quanto na Inglaterra, não sei como funciona em outros países, mas para você ter uma ideia do seu poder de compra para um imóvel. Então, a regrinha, assim, bem simplificada, é a sua renda total, seja uma pessoa trabalhando ou duas pessoas trabalhando, né? A sua renda bruta total vezes 3. Então, você soma, sei lá, você ganha 1.000 por ano, você multiplica 1.000 3 vezes. Então, você poderia comprar uma casa de 3 mil, por exemplo, né? Então, é o valor bruto anual vezes 3, e esse é, pela visão dos bancos americanos, esse é seu poder de compra para um imóvel. Porém, uma outra regrinha que a gente leva muito a sério, que eu comentei no outro vídeo, é: mesmo, apesar de a gente ter se classificado, pré-qualificado, né, para um financiamento bem alto, baseado na nossa renda bruta anual, nós queríamos manter o nosso pagamento mensal do financiamento dentro daquela regrinha de 30% para moradia. A gente não queria gastar mais do que isso dentro do nosso orçamento doméstico, né? A gente queria que fosse um valor muito fácil de administrar no dia a dia e que não impactasse a nossa capacidade de juntar dinheiro para outras coisas e de curtir o nosso dinheiro no dia a dia, viajar, comprar coisas, sair no fim de semana, estudos dos filhos no futuro e tal. Então, era como conjugar o quanto você pode pedir de empréstimo, né? O quanto que o banco te pré-classifica baseada na sua renda total anual versus quanto que você tem de dinheiro, né? De cash, de dinheiro vivo disponível para dar no mínimo 20% de entrada na casa, mais o quanto que você pode pagar no seu financiamento mensalmente. Então, né, essa análise combinatória de fatores, porque quando a gente recebeu, né, o relatório de pré-aprovação do banco, a gente ficou, nossa, estamos ricos, a gente pode pegar isso tudo emprestado, comprar uma mansão, vista nas montanhas, piscina, mas a realidade é que o dinheiro que a gente tinha disponível para dar de entrada não era compatível com aquele valor. Então, a gente teve que voltar para o planeta Terra, voltar para a realidade e pensar, de fato, quanto dinheiro que a gente tem? É 20% de quê? Né? Até quanto podemos comprar um imóvel? E o que, que isso vai significar no pagamento mensal? Não queremos pagar mais do que X, porque X é o que cabe no nosso orçamento doméstico. X é o que faz com que a gente possa comprar uma casa, mas sem impactar a nossa qualidade de vida agora e no futuro. Então, né, você começa um jogo de
análise combinatória de fatores para você conseguir achar o valor certo para você e para sua família, com a múltipla escolha, né, do como escolher uma casa, que foi assim uma das decisões mais complexas da nossa vida, que foi tomar uma decisão que vai ser a sua casa para sempre, que vai ser a casa que não só você está colocando todo o seu dinheiro naquele pedaço de terra, né, no apartamento, seja o que for, mas sabe, onde você vai construir sua família, onde seus filhos vão crescer, onde você vai construir todas as suas memórias. Então foi uma tarefa bem difícil, não foi uma coisa fácil, e aí você tem que ir na múltipla escolha, né? O que vale a pena para você, o que são os fatores, né, da sua situação de vida atual e futuro que você acha que vai ser importante. É o espaço? É o bairro? É a localização? É o número de quartos? É o tamanho do terreno? É a vista? Né? Você tem que ir ticando o que é importante para você numa ordem de prioridade e, né, na realidade do mercado imobiliário em que você está inserido, o que isso significa no aumento de preço, né? Por exemplo, no aumento ou na baixa do preço de certos imóveis. Sempre que eu mostro a minha casa, ou então mostrei algumas vezes no Instagram, casas modelos que a gente foi visitar pelo Colorado e bairros diferentes em Denver, e as pessoas me perguntam: ai, quanto custa uma casa dessa? Né? Ah, qual é o preço do metro quadrado numa casa no Colorado? E é uma pergunta, sério, tendo passado por isso há menos de um ano atrás, é uma pergunta muito difícil de responder. Porque varia do bairro, primeiro, dentro dos Estados Unidos, né, varia de país para país, dentro dos Estados Unidos varia de estado para estado, varia de cidade para cidade, dentro da cidade varia de bairro para bairro, se é uma casa de rua, se é uma casa de condomínio. Aqui no Colorado, a vista das montanhas é tipo a equivalência carioca da vista para o mar, e assim, aqui na minha rua tem uma casa, mesmo bairro, mesma rua, mesmo condomínio, a casa é um terço do tamanho da nossa casa e custou o dobro do preço da nossa casa, porque tem uma vista direta para as montanhas e nós não temos. Então, assim, quando você começa a pesquisar, né, enfim, existem milhões de recursos e sites online hoje em dia, gente, basta uma simples busca no Google: quanto custa uma casa em Curitiba? Você descobre, sabe? Você vai lá, site de imobiliária, site, sei lá, tipo Zillow, Right Home, Zupla, tem um monte, né, que cobrem várias cidades, países do mundo, e você começa a ir pesquisando e ver o que se encaixa na sua realidade, o que faz com que seja possível você comprar ou não um imóvel naquele momento da sua vida. Então, né, foi um jogo dessa múltipla escolha de prioridades, o que a gente queria. Então, pra gente, as prioridades eram o bairro, um bairro que tivesse boas escolas, né, pra quem mora em lugares tipo Europa, Estados Unidos, onde escola é pública, mas diretamente relacionada a onde você mora. Então, seus filhos, né? Meus filhos só têm direito a estudar na escola do nosso bairro. Então, se você comprar, né? Conheço muita gente, vários amigos na Inglaterra que compraram uma casa num bairro ok, porque tinha muita coisa legal em volta, perto do metrô, não sei o quê, e que depois que tiveram filhos descobriram que as escolas daquele bairro eram péssimas e tiveram que vender, tiveram que se mudar e perderam muito dinheiro no processo. Então, mesmo se você ainda não tem filhos, se filhos é uma coisa que tá no seu plano futuro, então escolas é uma coisa que você tem que levar em consideração. Seja porque vai ter que pagar a escola particular no Brasil no futuro, ou porque só vai ter direito à escola pública do seu bairro nos Estados Unidos ou na Europa. Então, né, um bairro que tivesse uma boa localização entre, né, Downtown Denver, Downtown Boulder, aeroporto, boas escolas. A gente queria ficar dentro de um condomínio que tivesse amenidades, que tivesse piscina, que tivesse parques. Isso é uma coisa que eu vejo muito no Rio de Janeiro,
E que a gente sentia, eu sentia muita falta disso em Londres, principalmente depois das crianças, né, ter essa estrutura de condomínio, de piscina, de parquinho, de tal. Então, eu queria morar num condomínio. Que mais? O tamanho da casa, obviamente. A gente queria que fosse uma casa espaçosa. Já temos dois filhos, a família, o meu sogro mora longe, meus pais moram longe, então a gente queria que fosse uma casa que oferecesse espaço e conforto para a família poder se juntar com a gente também. Enfim, né? Cada pessoa tem suas prioridades e você tem que ir fazendo esse joguinho. E a gente fazia listas mesmo, sabe? Fazia listas, entrava no campo de busca dos sites das imobiliárias e via, tipo, olha, essa casa atende a prioridade XYZ, mas não atende a prioridade A, B e C. E aí, vamos lá ver ou não? Não, não, não dá essa não, porque não sei o que é essencial. Ou, enfim, cada um sabe suas prioridades e a sua realidade. E aí, voltando ao financiamento também, uma outra coisa que a gente foi bem cuidadoso na decisão, né, do financiamento, de quanto dinheiro a gente ia pegar emprestado do banco, né, essa coisa que eu falei dessa análise combinatória de quanto que você tem direito a pegar do banco, né, emprestado do banco, quanto que você se classifica baseado na sua renda versus o dinheiro que você tem de entrada e versus o quanto que você quer pagar. Então, nós ignoramos totalmente o valor da nossa pré-classificação do banco, porque realmente era um valor mais alto do que a gente jamais compraria num imóvel, era fora da nossa realidade. Por quê? Do dinheiro que a gente tinha guardado e disponível, né, que a gente tinha, o dinheiro que a gente tinha acesso, que não estava preso em investimentos e tal, para poder pagar aquele 20%, a gente teve que parar para pensar também na situação que estaríamos chegando aqui. A gente veio da Inglaterra, então, para quem é novo por aqui, a minha família, a gente se mudou da Inglaterra para os Estados Unidos, de Londres para Denver, no Colorado, ano passado, há menos de um ano atrás, e a gente veio sem nada. Não trouxemos móveis, não trouxemos eletrodomésticos, não trouxemos toalha, roupa de cama, nada. Viemos só com objetos pessoais, roupa, sapato, brinquedos das crianças, foto, livros e tal. Então a gente sabia que a nossa vida ia ter que começar do zero, ia ser uma vida diferente. Nós não tínhamos carros em Londres, tivemos que comprar dois carros aqui no Colorado. O bairro que a gente escolheu, o estilo de vida que a gente decidiu ter aqui, não daria para não ter carro. Então a gente teve que ir, tipo, né, como vamos organizar do dinheiro que a gente tem disponível, quanto que a gente gostaria de dar de entrada na casa, porque, óbvio, o objetivo é você sempre dar uma entrada o mais alto possível para o seu financiamento ser o mais baixo possível, né? Quanto menos dinheiro você pega do banco, menos dinheiro você vai perder ao longo prazo, imposto, taxa de juros, futuras crises, recessões e tal. Então, o objetivo sempre é dar o máximo possível de entrada para baixar o valor do seu financiamento. Mas a gente sabia que não poderíamos dar todo o dinheiro que a gente juntou na entrada da casa, porque a gente ia ter que comprar dois carros, íamos ter que comprar todos os móveis, todos os eletrodomésticos, garfo, prato, copo, xícara, tudo. A gente teve que começar uma vida do zero. E quem já passou por isso? Quem já casou, quem já foi morar sozinho, quem já saiu da casa dos pais e já montou uma casa do zero, sabe que isso é um processo caro. Por mais que a gente, né, tenha dado tempo ao tempo e compramos os móveis de pouquinho em pouquinho, passamos vários meses com a casa completamente vazia, porque a gente ia comprando uma coisa aqui e acolá com muita calma, e tem vários cômodos que ainda não estão prontos porque, né, ainda estamos comprando de pouquinho em pouquinho. A gente sabia que tinha que separar uma parte desse valor para, né, outras coisas que também eram prioridade. Então a gente preferiu, por exemplo, separar o dinheiro para fazer a obra do nosso porão e pagar a obra em dinheiro, em vez de incluir
no financiamento da casa, porque, né, a gente poderia ter usado esse dinheiro para dar uma entrada maior. Só que o cálculo ao longo prazo, a gente ia acabar gastando muito mais. Então, preferimos separar o dinheiro para pagar a obra separado e não incluir no porão, no financiamento, por exemplo. Mesma coisa com a expansão, a obra que a gente quer fazer no jardim. Ainda não fizemos, porque ainda estamos, né, rejuntando dinheiro para poder fazer. Não queríamos simplesmente fazer tudo, colocar no financiamento, porque aumenta o seu custo a longo prazo, e, né, estraga um pouco esse balanço entre entrada, pagamento final e valor do financiamento. Então você tem que pensar nessas coisas também, né? Do que mais você vai precisar do dinheiro, né? Nós, no final de tudo, no final de obra, pagamos a entrada, compramos carro, o dinheiro, nosso fluxo de caixa tá quase zero, né? O dinheiro que nós temos acesso a, né, que tá disponível de investimentos e tal, é quase zero. A gente gastou quase tudo. Então, agora a gente tá naquele processo de, né, e agora? Porque se acontecer uma emergência, o dinheiro que a gente tinha guardado não tá mais, tá? Né? Virou porão, virou carro, virou casa. Então, você tem que também ter esse planejamento, né? Como que você vai recuperar esse dinheiro, como que você vai, por exemplo, tentar quitar o financiamento o mais cedo possível, como que você, né, se você tem investimentos em outras coisas que são mais longo prazo e que não, né, que você não tem acesso imediato, quando que você volta a ter acesso e, né, que pode usar a parte desse dinheiro que está investido e que está rendendo e tal. Então, assim, é um processo. Eu tô ficando cansada só de pensar tudo de novo, como é que foi esse processo pra gente, porque realmente não é uma coisa que dá pra fazer, tipo, vou comprar uma casa, porque, né, por que vocês não compram uma casa pra investimento? Não, é realmente, é um processo que demanda muito planejamento e que demanda muitos cálculos e ser bem realista e ser bem prático e pensar, sabe, na situação atual, médio prazo e no futuro também, para que aquele financiamento e aquilo não vire um estorvo, um empecilho e que você não corra riscos financeiros futuros por causa disso. Então essa foi a nossa situação, foi assim que conseguimos, né, decidir pela casa que nós compramos, de acordo com o valor que a gente tinha disponível de entrada e, né, outras coisas que nós queríamos e que íamos precisar fazer na casa. É a nossa casa para sempre, é a casa que a gente pretende morar pro resto da nossa vida, é a casa que a gente pretende que os nossos filhos cresçam, é a casa que eu pretendo que os meus netos venham passar o Natal comigo. E outra coisa que eu esqueci, que eu comecei a falar no começo do vídeo, mas que eu acho que eu me embolei e comecei a falar de outra coisa, que é essa coisa da questão do crédito. Então, eu volta e meia tem alguma seguidora ou alguém que pergunta essa questão do crédito porque veio morar nos Estados Unidos e tá tentando pegar financiamento, mas não conseguem se classificar pro crédito ou porque são estrangeiros ou, sei lá, o marido ou a esposa é americana, mas que morou muito tempo fora e que não consegue se classificar, né, se pré-qualificar para financiamento no banco. Isso realmente, nos Estados Unidos, é assim, é o ponto número um. Se você não tiver um bom histórico de crédito, sem dívidas, sem boa pontuação, o banco não quer nem falar com você, você não consegue se classificar. Ou então, se classificar, vai ser uma taxa de juros muito, muito ruim, que não vai valer a pena. Então, muita gente que se muda para os Estados Unidos, a trabalho e tal, realmente começa a focar nessa construção, né, de estabelecer o histórico de crédito para, depois de 2 anos, 3 anos, poder comprar um imóvel com financiamento melhor. Eu sei também que é possível você comprar um imóvel nos Estados Unidos sendo turista, morando em outro país. Eu sei que isso acontece muito. Muitos brasileiros fazem isso na Flórida, por exemplo, né? Compram casas de férias em Orlando, Miami e tal. Sinceramente, eu não faço a menor ideia de como isso funciona. Imagino que não seja através de bancos normais, de mortgages normais americanos. Não sei se o financiamento é feito
através de bancos no Brasil e mediados por agências aqui nos Estados Unidos, ou se certos estados oferecem facilidades para estrangeiros de determinados países, não sei. Então, se você ou conhece alguém que, tipo, comprou uma casa em algum lugar nos Estados Unidos, eu, sinceramente, só ouvi falar de Flórida, então não sei se é alguma coisa do estado da Flórida específico, ou se é porque os brasileiros gostam da Flórida, não sei. Mas se você conseguiu comprar uma casa numa situação diferente, sem ter histórico de crédito, comenta aqui nos comentários, porque eu recebo muito essa pergunta e, sinceramente, eu não sei como funciona, não sei qual seria o processo, não sei qual a diferença entre o processo que nós passamos em comparação com uma pessoa recém-chegada e uma pessoa que não tenha esse histórico financeiro nos Estados Unidos. Mas então é isso, muito obrigada por terem assistido mais esse vídeo e até a próxima. Tchau!